se eu pudesse reinventar um monte de coisas, acho que eu tentaria. Se eu pudesse alimentar outras coisas e sentimentos e emoções e coisas que a gente acredita, né, mas ninguém tem essa, eu não tenho essa pretensão mesmo, não tenho. Se eu pudesse reinventar o amor, jamais eu faria isso, porque acho que é a coisa mais sagrada e mais... Simone. Porque eu te amo, te amo, eu te amo.
Confia em mim agora. Não fique aí pensando. Juntos acharemos um caminho. Eu sei que não é tão fácil te amar assim. Com toda a segurança, num recomeço. Vem me dar uma força. Eu te dou uma força, porque eu te amo. E eu também. Eu sei que não é tão simples. Só o tempo vai dizer. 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 Senta aqui, não tenha tanta pressa. Senta aqui, porque toda essa angústia, essa coisa tanto te incomoda. Vá, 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 vá. Todo caminho tem ida e volta. Simone, maravilhosa aqui num pão e vinho, se preparando para cantar com o Fábio. Como é que vai ser essa noite, Simone? Olha, eu espero que seja uma noite mágica, um momento mágico. A gente se conhece há algum tempo e Fábio é uma pessoa que eu gosto muito. E tem uma coisa curiosa, porque ele tem, além do dom natural que ele tem, o nome dele é uma coisa muito bonita, porque ele tem uma nota musical no nome e o bio que é vida. E é lindo, né? É lindo mesmo, nunca tinha parado pra pensar nisso, Fábio. É, maravilhoso. Então, eu espero que a gente viva um momento fascinante, emocionante. Eu gosto da canção que ele escolheu pra gente cantar. É uma canção de um compositor europeu, que é amigo meu, inclusive, o Perales, é do Fábio, e a letra, né, a versão é do Fábio, do Roberto Albucci e do Perales. E vamos ver se... Acho que a energia rola aí. Tá todo mundo nervoso, todo mundo suando muito. Por que essa emoção de cantar com o Fábio? Não é só a emoção de cantar com o Fábio, acho que todo artista... acho que é tudo, né? É uma coisa que envolve, a música mexe tanto com você que você, por mais que você tente explicar, você não consegue explicar a emoção, você não consegue explicar o amor, né? Você não pega no amor, você não pega na emoção. Eles pegam a gente, dá uma certa rasteira às vezes, ninguém tá preparado para isso. E quando você gosta muito de um artista, quando você gosta de uma pessoa e quando você divide o palco, que é o templo que Deus nos deu, é a hora da bênção. O palco para um artista, pelo menos para mim, é a hora da bênção. Irão sumindo ao
será melhor pra nós. Será melhor pra nós. Tomara. Será melhor pra nós. Não jogue tudo fora, senta aqui, confia em mim agora. Não fique aí pensando, juntos acharemos um caminho. Meu Deus, eu sei que não é tão fácil te amar assim. Segurança, o recomeço, recomeço. Com tempo é muita emoção. E as suas dúvidas. Fiquei muito feliz de poder ter.